Galera, tudo bem? Eu sou o Thiago aqui da Multiroom. Olha esse sistema de som. Eu podia falar da cozinha, que é linda e maravilhosa, mas olha o sistema de som que a gente colocou aqui nesse cliente aqui. Estamos em Guarulhos, aqui em São Paulo. Amplificador de parede, loading, Bluetooth. Line dele tá conectado, sabe com o quê? Com uma Alexa no teto aqui. Alexa, Alexa, ok. Alexa tá falando ali junto com a gente aqui. Eu vou desligar ela aqui, ó. Tá conectado no som. Caixas de som de embutir. Som ambiente na cozinha. Instala uma televisão também. Então muito legal esse projeto. Ali na varanda gourmet também temos aqui, ó, caixas de som. E aqui atrás também temos um outro amplificador ligado na Alexa. Projeto de som ambiente Multiroom. Tá bom? Só chamar.